Fala aí galera, beleza? Aqui o Samuca, estamos aqui começando mais um dia de sobrevivência no Apocalipse Zumbi dentro do GTA V. E a gente tá aqui, ó, em Grape Seed, estamos explorando aqui essa região das fazendas. E hoje a gente vai nessa fazenda que ela fica logo aqui na frente e tudo indica que tem uma base dos hostis nessa fazenda. A gente vai parar o carro um pouco antes e vamos explorar essa fazenda aqui na frente, beleza? Ó, tem um carro dos hostis que tá saindo desse vilarejo aqui, então tem que tomar bastante cuidado que o carro dos hostis, eles aparecem do nada. Então tem que ficar de olho, no radar, beleza? Estamos com essa sobrevivente, estamos fazendo de tudo aqui para ela ficar viva, né? Tô tentando proteger ela ao máximo. Meu objetivo é não deixar essa sobrevivente morrer, beleza? E, mano, tô cansado já de ficar enterrando sobreviventes. O que que eu vou fazer? Vamos sair. A gente meio que fez um posto avançado nesse celeiro, até que é um local bom aqui, porque o que eu reparei, nessa região das fazendas aqui, ó, tem pouco zumbi. Olha isso. Nada, mano. Nada mesmo. Consegui fazer uma safe zone bem rápida aqui perto desse celeiro, ó. Bem tranquila, uma região bem tranquila mesmo. Aqui dava, tá? Pra fazer uma base bem tranquila, com muitos sobreviventes. Aqui é uma região muito boa, essa área das fazendas aqui em Grape Seed. Mas, bora tirar o carro, que a gente vai lá pra fazenda. Ah, e outra coisa que eu quero fazer hoje. Hoje eu queria muito pegar um airdrop. Tem muito tempo que eu não pego drop, e eu queria pegar um drop hoje. Vamos ver, né? Se cai algum airdrop aqui em Grape Seed. Tava caindo só em Sand Shores, foi só eu sair. Ah, preciso que ela fique estendida. Não posso deixar ela fazer barulho, não. Não sei se ela vai me obedecer, mas eu coloquei ela aqui pra estendida. Vambora. A localização da fazenda tá até marcada aqui no GPS. Tá bem ali na frente, perto daquelas caixas d'água. Pra passar por aqui. Eu tô com medo de ter uma base dos hostis ali. Mano, aqui só no vídeo passado apareceu dois carros dos hostis aqui nessa área das fazendas. Ó, tem um grupo de sobreviventes ali. Ó, eu vou parar meu carro bem no meio dessas. Acho que não é caixa d'água, é um lugar que guarda milho, né? Milho, soja. Deixar o carro aqui. Não era pra atirar, velho. Na hora que eu encosto o carro, você atira, filha da mãe. Vem cá, vem cá, vem cá. Ali, ó. Caraca, mano, essa fazenda tá tenebrosa. Ainda bem que eu tô vindo pra cá de dia. Ó, já vi alguns zumbis na porta da fazenda. Eu já vou matar esse aqui. Parece que essa fazenda tá abandonada. Just reloading. Parece não, né? Ela tá abandonada. Toma bastante cuidado que pode ter gente aqui dentro. Escutando barulho de helicóptero. Beleza, entramos na fazenda. Nossa, a fazenda tá completamente abandonada. Tinha gente ficando aqui, ó. Colchão no chão. Por que que você tá com a armada? Você viu alguém aqui? Muito mato aqui dentro. Meu Deus, olha a frente da fazenda. Onde que sai aqui? Pela porta da frente? É aqui, ó. Meu Deus do céu. Olha isso, mano. Tá completamente abandonada a fazenda. Meu Deus, olha o tanto de zumbi. Mano, deixa eu já eliminar esses zumbis aqui. Carrega. Ó, essa arma que eu tô, ela é boa. Essa arma que eu peguei lá na base do exército. Olha isso, ela tá com mira, tá com silenciador, tá com a pintura do exército. Essa arma tá muito boa. Mano, eu tô escutando barulho de helicóptero aqui perto. Ah, isso aqui é do modo história. Nem adianta. Pode ignorar esse helicóptero. Ó, tem vidinha aqui. Munição de escopeta. Acho que eu não tinha essa escopeta. Essa aqui, eu tinha dado ela pra um sobrevivente. Essa escopeta aqui é boa. Toma. Já pega o loot desse cara aqui. Perdoou nada, mano. Cara, deu mole, é tiro na cabeça. Vamos ali dar uma vasculhada na fazenda pra ver se a gente consegue encontrar alguma coisa. Mano, cuidado, sobrevivente, pra você ficar no meu pé. Não quero que você vire comida de zumbi. Nossa, que tanto. Meu Deus, que tanto de zumbi que tá aparecendo. Bora, entra aqui. Corredor, cadê? Não é esse. Cadê, véi? Que isso, mano? Aqui, ó. Nossa, velho, tá cheio de zumbi aqui na fazenda. Deixa eu dar uma vasculhada bem rápida aqui. Vem, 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 vem pra cá. Mano, silenciador. Cadê a metralhadora?
Pode vir, vem logo, vem logo. Entra aqui, ó. Entra na fazenda. Vem, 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 vem. Beleza, vem subindo aí. Rapaziada, vamos dar uma vasculhada bem rápido aqui pra ver se a gente consegue encontrar alguma coisa. Nossa, tá cheio de zumbi aqui dentro. Beleza. É, ó, tudo indica que não tem nada nessa fazenda. É a fazenda abandonada mesmo. Vou ver se eu consigo pegar airdrop. Parece que tinha caído um drop aqui. Nossa, caiu aqui perto. Mas o tempo dele já tá esgotando. É. Não, caiu agora. Mano, se eu for bem rapidinho, dá, hein? Ó, tem um quarto aqui. Aqui não vai ter nada, velho. Tá abandonado. Tá cheio de mato aqui dentro. Não, cheio de mato. Vambora. Tem nada nessa fazenda abandonada. Se eu pudesse, eu pulava aqui, mas ela não vai conseguir pular. Vem, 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 vem me seguindo. Anda rápido, hein? Vai arregaçando, velho. A gente tá com muita munição. Não precisa criar essa economia de munição agora, não. Vai, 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 vai. Cadê a saída? Quero a saída, beleza. Consegui chegar na saída aqui. Ah, mano, vai ser impossível eu pegar esse airdrop. Meu carro tá lá embaixo. E vamos tomar bastante cuidado com esse carro aí dos hostis. Não, galera, sem chance. Não dá pra pegar esse airdrop. Até eu chegar lá no carro, eu vou dar uma olhada por aqui. Nossa, tem muitas árvores ali no fundo. Eu vou dar uma olhada ali no fundo. Vem, sobrevivente! O próximo drop que cair aqui perto, a gente tenta pegar. Poxa, esse carro branco aqui. É que era carro dos hostis, não? Tá saindo fumaça? Mano, ó, carrinho dos hostis. Será que eles tentaram pegar meu carro do exército americano? Estranho, hein? Mas vambora. Entra logo, entra logo. Entra logo, entra logo, entra logo. Entrou? Sobe aí, quero que você morre, não. Essa fazenda. Tá saindo muita fumaça aqui do meio, ó. Deve ter caído algum helicóptero aqui. Onde tá saindo essa fumaça? Nossa, tem uma ambulância aqui dentro. Meu Deus do céu, olha isso, mano. Uau, olha o barulho do corredor. Deu até medo agora. Meu Deus do céu. Mano, eu me enfiei aqui dentro, realmente. Dá pra sair? Conseguimos sair. Eu acho que tem um helicóptero caído ali. Isso aqui dá medo de noite. Olha isso, velho. Que tanto de zumbi que tá aqui. Tem um guindaste. Aqui já tem um bloqueio. Dá pra passar com o carro aqui dentro? Não dá, né? Não dá, não dá. Tem que dar a volta por trás. Ai, caraca, eu tô ficando preso aqui dentro. Nossa, aqui tá infestado de zumbis. Meu Deus, eu preciso tirar meu carro daqui, mano. Que isso? Tira, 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 tira. Mano, eu tô enfiando meu carro aqui no meio dessa vucu-vucu aqui. Meu Deus do céu. Nossa, agora a gente conseguiu sair na avenida aqui em cima, ó. Caraca, velho, que destruição é essa? Eu vou tentar sair fora. Não tem jeito, não dá pra ficar aqui, não. Nossa senhora. Não, pra que eu enfiei meu carro aqui dentro? Isso, isso, isso. Vamos tentar sair, vamos tentar sair. Não dá pra sair porque aqui... A gente tá na avenida principal aqui, ó, que dá acesso à Paleto Bay.
Aqui tem muito corredor. Peraí que eu vou conseguir sair daqui. Imagina isso aqui à noite. Olha que estamos... Tá de dia, né? Imagina isso aqui à noite. É o terror mesmo. O carro travou. Vai em primeira pessoa, porque eu vou ter visibilidade direito. Acho que aqui dá pra sair. Não dá pra sair aqui. Tô tentando achar uma saída agora. Vai, vai, vai direto. Ainda não. Pega pelo meio aqui. Nossa, que arrependimento, mano, de ter entrado aqui. Meu Deus do céu. Deixa eu dar uma ré. Aqui, ó, dá pra sair bem aqui, ó. Ó, aqui dá pra sair. Não dá pra sair aqui também. Nossa senhora. Olha isso. Ah, achei que era uma cauda de avião caída aqui no meio. O carro dos hostis tá vindo pra cá. E ela tá atirando, mano. Sobre... pode atirar nesse zumbizaiado aí. Vamos devagarzinho, sem ficar batendo o carro. Tem a descida bem aqui, ó. Foi aqui que a gente entrou, correto? Ó, já avistei uma saída. Só direto, ó. Pega direto, pega direto. Boa! Cê é louco, mano. Oh, tá impossível. E tá cheio de zumbi ali dentro. Meu Deus, cadê o airdrop? Agora vamos pegar o drop. Ó, o drop caiu bem aqui na praia. Bem na entrada ali de Grape Seed. Vamos tentar dar a volta aqui rapidão. Partiu o drop, partiu o drop. Será que essa sobrevivente ela consegue matar os mercenários? Porque se ela conseguir matar os mercenários, vai dar GG pra eu pegar esse airdrop. Ó, já avistei a fumaça do drop, tá bem na praia mesmo. Meu Deus, aquela destruição ali. Tá uma carraiada e tá saindo muita fumaça. Eu acho que tem avião caído ali no meio daquelas árvores. Cheguei aqui no drop, ó. Calma. Eu acho que ela não avistou eles ainda. Combate, coloca ela pra combate. Rápido, rápido. Isso aí, sobrevivente. Representa. Regaçamos todo mundo. Aí sim, hein? Nossa, é drop de armas ainda. Vamos pegar mais armas. Eu já tô cheio de armas, cheio de munição. Meu Deus, olha o tanto zumbi que apareceu ali. Caraca, tem uma horda ali embaixo. Tomar cuidado, porque... Mano, ni drop... Opa, lança-granada. Mano, eu já vou explodir aquele carro ali, ó. Pra fazer o teste já no novo lança-granada. Nossa senhora, explodimos o carro. Vamos lá, pegar o loot aqui desses mercenários. Pega a munição. Pega tudo. Meu Deus, eu vou ficar desidratado. Vamos lá. Venho alto, eu tenho com... Eu tô com 13 águas, eu vou tomar 3, porque a minha barrinha tá muito baixa ali de sede. Pancake food. Eu vou comer só 2, né? Acho que tá de boa. Beleza. Meu Deus, meu Deus! Ah, sobrevivente! Entra logo, véi. Ela tá machucada, mano. Tá ferida. Acho que foi por causa do zumbi. Entra logo no carro. Vem, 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 vem. Entra logo. Meu Deus, ela morreu. Não, mano, ela só tava ferida. Eu matei o zumbi. Ah, não, sobrevivente. Caraca, mano, eu coloquei ela pra combate. Morreu, galera. Ah, mano. Agora eu tô bolado. Ela morreu, velho. Eu vou atirar nela aqui. Tomara que ela surge das cinzas aí. Mas vai ser difícil. Mano, o zumbi comeu. O zumbi comeu meu sobrevivente, velho. Nossa, eu achei que ela ia aguentar, porque ela colocou a mão na barriga. Parece que eu não sei. Agora eu não sei se ela tomou tiro, né? Por causa dos mercenários. Eu acho que não foi a mordida dos zumbis. Na verdade, foi a mordida dos zumbis. Não, mano, eu tava luteando os mercenários. Oh, tá complicado, viu? Sobrevivente, isso aqui tá muito complicado. Oh, o carro dos hostis tá até agora nesse vilarejo aqui embaixo. Será que esse vilarejo é uma base dos hostis? Vou chegar aqui, ó, de mansinho.
encostar o carro bem no meio do mato. Aí eu vou tentar ir a pé. E a gente chega mais escondido. Pega a metralhadora. Eu tô com uma metralhadora muito boa, essa aqui. Ah, mano, eu dei o meu melhor pra salvar a vida da sobrevivente. Mas eu acho que ela virou foi com um mendigo zumbi mesmo. Pode vir, corredor. Why hasn't someone sensible shot you yet? É o carro da polícia. O carro da polícia é carro dos hostis. Ah, eu acho que esses hostis trocaram de carro. O carro da polícia deles deve ter estragado. Eu acho que vai dar pra matar eles ali, tá? Mata eles e pega o loot. Tem mais um vivo, tem mais um vivo. Calma. Nossa, essa metralhadora é muito boa. Pega o loot. Quantos de recursos? Mais um de recurso. Eu acho que eles vieram aqui trocar de carro. Olha, você tá morto ou você tá vivo? Caraca, mano! O cara tava vivo aqui atrás. E ainda deu um tiro em mim, que filha da mãe. Cadê o filha da mãe? Caraca, mano, tinha um cara aqui dentro. Pega o loot, pega o loot. Ah, aqui tem colete à prova de balas. Nossa, que tanto de zumbi. Já apareceu, foi uma horda aqui, ó. Se eu pegar um lança-granada, dá pra gente liberar caminho aqui já, ó. Nossa, explodiu, foi o carro errado ainda. É aqui dentro. Aqui, ó, colete à prova de balas. Ótimo. Tem uma van aqui, ó. Será que vai ser útil essa van? Acho que van não seria útil, não. E a van funcionando, ó. Alguém estacionou essa van aqui. Vambora. Um shield de zumbi. E ainda eu fiz essas explosões. Olha ali, ó. Meu Deus, eu vou chamar muito zumbi pra cá. Vambora. Ai. Sai, zumbi. Beleza, vamos pegar nosso carro ali do exército americano. Infelizmente, a nossa sobrevivente, ela faleceu. Mano, eu não queria que a sobrevivente tivesse falecido, porque eu ia cuidar dela. Eu falei, eu prometi pra ela que eu não ia deixar ela morrer. Só que eu não entendi. Agora eu não sei se ela tomou algum tiro dos mercenários ou ela virou zumbi. Foi mordida, né, por zumbi, ficou infectada e morreu. Mas eu acho que foi os zumbis que morderam ela. Eu acho que ela não chegou a tomar nenhum tiro dos mercenários, não. Que a gente conseguiu matar os mercenários muito rápido. Nossa, bem estranha essa morte, tá? Dessa sobrevivente aí. Vambora. Acho que eu vou voltar lá pro celeiro. Ó, tem um grupo de sobreviventes aqui em Grapeseed. A gente pode até recrutar eles, só que... eu não queria recrutar um monte de sobreviventes de uma vez. Eu acho que eu não me dou bem com os sobreviventes aqui no Apocalipse. Eu acho que eu trabalho melhor. Eu consigo sobreviver melhor sozinho. Acho que os sobreviventes acabam me atrapalhando, na verdade. Não sei se eu vou recrutar mais sobreviventes. Mano, que eu fiquei bem revoltado agora. Porque se eu recrutar aqueles sobreviventes ali de novo, com certeza eles vão morrer. Parece que os sobreviventes, meio que eles conseguem se virar melhor sozinho do que comigo. É triste, mas é essa a realidade aqui nos zombies. Nossa, meu carro tá ficando sem combustível. Onde que tá o celeiro? Não, o celeiro tá lá do outro lado, pegando o caminho errado. Vamos lá no posto de gasolina que eu vou tentar abastecer o jipão aqui. Um jipão, mano? Esse aqui é um Hummer, né? Hummer do exército americano. Vambora. Na frente dele eu meio que eu já... até que não estraguei tanto, porque a frente desse carro aqui é toda blindada. Vamos abastecer o carro aqui de novo. Mano, de novo esses hostis, velho. Assalto, chama a polícia. Agora eles não vão escapar não, tá? Tem um lança-granada. Agora eu vou pegar eles. Ah, eles fugiram pro outro lado. Eu ia tentar matar eles. Beleza, pega a gasolina. Cadê o galão? Enche o tanque do carro.
Esse carro bebe uma gasolina, porque eu tinha abastecido esse carro no vídeo passado. E o carro já tá pra reserva de novo. Vou pegar mais comidas aqui. Beleza, ó. O que, que eu tô pensando em fazer? Exploramos aqui essa região de Grapeseed. Mano, região de Grapeseed tá muito boa pra ficar. Tá uma área bem tranquila mesmo. Só que eu não vou ficar aqui. Eu já tenho uma base em St. Shores e tenho uma base gigante lá em Los Santos. Então, eu vou pegar a estrada do próximo vídeo lá pra Paleto Bay, tá? A gente parte aí pra Paleto Bay. Nossa, vamos matando, vai matando, vai matando. Tá vindo muito zumbi já. Ai, caraca. Nossa, acertei o tiro na nuca do zumbi. Pega loot, beleza, vambora. Ai, bora. Beleza, ó. Vou voltar então lá pro celeiro. E no próximo vídeo a gente pega a estrada pra ir pra Paleto Bay. Fechou? Vamos passar mais uma noite aqui em Grapeseed. Mano, a cidadezinha tá bem tranquila. Tirando aquela parte. Tirando aquela parte ali da fazenda destruída. Tá tudo certo. Tá bem tranquilo aqui. Ah, a entrada é do outro lado. Mano, eu posso deixar o carro parado aqui fora. Não, não. Melhor deixar o carro parado aqui dentro mesmo. Beleza. Entramos. É, mano. Agora a gente tá sozinho aqui. Infelizmente, a nossa sobrevivente aí morreu. Ah, mano. Tô meio chateado, viu? Não queria que ela morresse. Nossa senhora! Ai, que susto, velho. Olha o grito desse zumbi. Você tá doido? Deixa eu trancar esse portão aqui. Nossa, eu fui tentar fazer uma safe zone aqui de novo. O zumbi apareceu ali do nada. Que susto, velho. Mas é isso, ó. Começando a chover. É sempre assim. É só eu dormir que começa a chover aqui no GTA V Zombies. Aí, ó. Chuvinha. Vamos descansar mais um pouco. E amanhã cedo vamos partir pra Paleto Bay. Beleza? Então é isso, ó. Vou finalizando o vídeo. Muito obrigado a todo mundo que assistiu o vídeo até aqui. Pra quem assistiu o vídeo até aqui, deixa eu bolar uma palavra. Pode comentar aí, fazenda destruída. Pode ser? Deixa essa frase aí nos comentários que eu vou estar dando um coraçãozinho pra vocês. Fechou? Então é isso. Falou e fui!